I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side, yo. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yo. Leva pra outro lugar, onde é tema de comemorar, mas não tem hora pra voltar. Vai virar jovem, vai acordar, hein? Acorda, hein? Só no BTS é tipo